Obrigado pela carona. O patrão pediu pra te lembrar quem é que manda aqui. E a gente vai mostrar agora. Eu vou te soltar. Loga ele! Queriam conhecer o escorpião? Não. Loga ele! Solta! E vocês não se esqueçam quem é o escorpião. Porque, infelizmente, eu não posso deixar de ser. Até que o Pedro e eu estejamos mortos. ¿Qué más quieres de mí? Si he pasado esta prueba de tu amor. Y no tengo el valor de escapar para siempre.